Sejam todos bem-vindos, meninas e meninos. Kleber no pedaço desejando a todos um abraço. Ou melhor, Kleber no pedaço desejando a todos um abraço. E aí, meu povo, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Olha só como é que tá já a casinha, cara. Que coisa bonita, né? É um tempo já que eu não gravo Terraria por causa das obras aí que aconteceram. Agora a obra acabou, aleluia. E é justamente por causa disso que acabou saindo dois vídeos de Pokémon seguidos. Era pra ter saído um de Terraria, na real, no meio desse tempo. Mas, infelizmente, não deu. Não deu. Porque gravar Terraria no meio da obra ia ser uma tristeza que só. Enfim, o que que aconteceu aqui? Eu já comecei... Cadê? Pera aí. Deixa eu primeiro eu pegar aqui o... Cadê minhas coisas? Eu organizei, tentei organizar um pouquinho, na real, né? As coisas aqui. E acabou ficando assim. Eu realmente espero que vocês entendam a organização, que ainda falta um bocado, afinal de contas. É, a gente ainda tá na bosta, digamos assim, em questão de baú. Mas eu espero que no vídeo de hoje a gente consiga pegar pelo menos uns 2, 3 baús, não sei. Ou, sei lá, só mais um já ajuda. Porque pelo menos hoje eu pretendo, hoje no caso desse vídeo, né, eu pretendo dar uma explorada aqui nessa caverninha que a gente tem. Porque sinceramente tá foda. Olha só, o slime ainda me deu uma corda. Ah, é, eu fiz isso aqui, eu fiz algumas mudanças, né, no mapinha aqui. Tipo, terraplanei essa parte do deserto pra poder pegar areia pra fazer o vidro da casa, claro, né, e... Eu acabei achando, nesse meio disso tudo, cadê? Uma piramidezinha. Olha ali no mapa, vocês já estão vendo o minimapa ali, ó. Só que a pirâmide, ela, eu acho que a entrada dela tá do outro lado. Porque já era pra ter aparecido a entrada dela nessa altura do campeonato, né? Mas eu vou fazer isso em um outro vídeo, beleza, povo? Enfim, povo, agora que a gente tá aqui de novo, vamos descer e vamos começar a explorar esse raio desse lugar. E nossa senhora, eu realmente não me lembro das coisas que tinha aqui, porque tem um tempo já, né? Mas eu realmente quero ver o que que tem. Porque eu tô com expectativa alta, cara. Essas cavernas aqui são legais, a expectativa tá alta. Eu sei que eu andei aqui um pouquinho e eu encontrei um pedaço de coração. Pedaço de coração, olha eu com a cabeça em Zelda, tá ligado? Eu encontrei o Life Crystal, mas eu não peguei, eu queria pegar com vocês, né? Claro. Só que eu não andei muito mais do que aquilo, né? E aquilo é ótimo. Eu pulei aqui tanto que eu não voltei mais também. Eu nem lembro mais na época que eu fiz, mas eu sei que tem alguma coisa a ver com isso. Vou colocar aqui as cordinhas. Tá legal, nem tinha tanta necessidade assim. Deixa eu colocar uma tocha aqui, só pra não zoar a minha vida. E colocar mais corda aqui, caso eu caia nessa água. Pelo menos eu tenho como voltar, né? Tipo agora. Deixa eu dar uma olhada aqui, aproveitar então, usar o bumerangue aí, ó. Eu só tinha um potinho. Melhor coisa, cara, tinha um potinho. Eu poderia ter tirado essa parte aqui e colocado a corda toda, né? Acho que ia ser até melhor, na verdade. Eu vou fazer isso agora. Caramba, aqui está. Fiz a cordinha, já ajuda a minha vida horrores. E tem um slime ali com o coração, mas vamos ignorar ele por agora. Deixa eu só colocar aqui uma coisinha. Aqui tá o coração que eu achei. Que eu não peguei. E eu acho que tinha outro lá embaixo. Eu já não lembro mais também. Eu não lembro de nada, cara. Nossa, tem muito tempo que eu não entro nesse mapa, nesse mundo, nesse jogo, nesse save. A última vez foi quando eu gravei mesmo. Na real, a última vez foi quando eu fiz as coisinhas em off, né? Mas era bem... Era aquele ali que tá ali do lado, ó. Coraçãozinho que eu vi que tinha uma casinha também, mas eu não quis ir muito longe também, né? Pra não levar spoiler das coisas que tem. Eu só deu... Ué? Tem um aqui embaixo? Caraca, mano, isso que é sorte! Oh, meu Deus do céu, nem tanto, né? Pera aí. Opa! Caraca, eu não tinha visto que tinha um aqui embaixo, que louco! Nossa! Quero ver agora o bicho me segurar, mano. 3 Life Crystal. Ai, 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 ai. Será que eu morri e vim parar aqui mesmo? Vou aproveitar pra usar essa bosta. Ah, é. Eu também comecei a fazer a casinha dos NPCs e não terminei, né? Eu peguei essas cadeiras aqui que eu não queria que ninguém spawnasse fora do vídeo. Então eu não terminei de fazer colocando as cadeiras. Mas vamos pôr as cadeirinhas aqui.
E aí já aumenta aqui a chancezinha do NPC nascer. Olha só que bonitinho. Essas casinhas aqui eu acho que são todas suitáveis, então acho que vai dar bom. Agora eu vou voltar lá pro lugar que eu morri, né? Óbvio. Olha aí, gente. Aqui a cordinha que eu fiz, que ajudou já. Deixa eu até partir essa parte aqui. Pra não ficar no caminho também, né? Só pra ficar bonitinho. Um crânio, não. Ok. Não sei o que que significava, só quis quebrar mesmo. Olha, tem safira aqui, eu não tinha visto. Legal também, não vi nada, né, praticamente. Eu não vou pegar essa safira agora, não. Eu quero focar no coração, já que eu já usei agora um pouquinho. Eu tenho que dar um jeito de ir pra lá sem morrer. Que não deve. O que que tem coisa aqui também? Ah, tinha um baú. Um baú, não. Um jarro. Opa, vem aqui, slime. Nossa, mas eu tô ruim de mina hoje, hein? Já vi que vai ser uma delícia. Olha! Eu não planejei subir aqui assim, mas já que eu tô aqui, vou pegar isso. Vou pegar isso. Não, não tinha nada. Ok. Magic Mirror! Vai ser útil demais! Ai, que gostoso! Eu não tinha olhado o baú, pô. Pra não pegar spoiler. Deixa eu pegar aquela safira lá em cima. Eu vi que tem ferro aqui também, acabei de ver, né? Mas será que tem o suficiente pra valer o esforço de eu ficar aqui pulando? Acho que não, né? Vamos só seguir ali e encontrar aquela. Pegar aquela raia, aquela safira que tá ali em cima. E uma hora eu chego lá, né? Tá chegando, povo. Tá chegando. Tá chegando na safira. Deixa eu quebrar aqui esse chão. Ufa, aleluia. Deixa eu ver aqui o quanto que tem. Tem bem pouquinha, na verdade, né? Isso eu demorei mais tempo pra chegar aqui do que pegando o negócio. Ah, é claro que eu fiz uma armadilha de lagosta enquanto eu tava vindo. Nossa senhora, olha as armadilhas de lagosta aqui, ó. Que coisa bonita. Armadilha de lagosta por quê, gente? Porque você consegue passar, mas não consegue sair. A armadilha de lagosta é assim, pra quem não sabe, né? A lagosta consegue entrar, mas ela não consegue sair. Então, acontece. Acho que todas as armadilhas são assim, né? Tipo de. Pera aí, eu tenho outro. Ufa! Nossa, meu slimezinho ali me ajudou horrores agora. Caraca, isso, vai, slime. Olha a briga de slime aqui, ó. Aqui, ó. Mais uma armadilha de lagosta que eu não consigo passar aqui. Muito dinheiro. Caraca, slimezinho, você é um rei, hein, velho? Porra! Reizão. Ah, tá legal. Não tem bosta nenhuma aqui, ok. Vamos continuar então a exploração. Eu não sei porque que eu vim pra cá, né? Sendo que eu não consigo passar nenhum, eu teria que vir por aqui mesmo. Tem aquele ferro ali. Ah, cara, eu vou tentar pegar aquele ferro. Eu vou tentar pegar o ferro ali, gente. Vai dar bom, gente. Vai dar bom, que eu tô sentindo. Eu não sei nem quanto de ferro tem aqui, mas. Eu fiz uma outra armadilha. Não, não fiz. Achei que eu tinha feito mais uma armadilha de lagosta. E pelo visto o microfone nem tá parando de pegar minha voz do nada, né? Mas acontece, isso aí é porque eu diminuí um pouquinho a sensibilidade dele pra não pegar o raio do meu teclado, só que aí não adianta muito. E aí não pega o meu teclado, também não pega minha voz, hein? A gente faz o quê? A gente chora, né? Deixa eu colocar ali embaixo o slimezinho pra ele poder dar um jeito nesses mobs aqui, tudo. Vai lá. Vai lá, slime. Confio em você, cara. Eu tô confiando em você, hein? Não tá adiantando muito, mas tô confiando. Ó, a água-viva eu já joguei ela pra outra poça, já ajuda. Já ajuda muito. Cadê aqui? E vai lá. Pronto. Nossa, cara, muito bom. O que que eu tenho que fazer agora? Nossa, essa água-viva me lembrou quando eu tava jogando com o Minus. E o Minus, eu falei, o Minus, nossa, uma água-viva. Matei. Agora é uma água-morta. Cara, o tanto que eu ri dessa coisa. Eu sei, é idiota. É muito idiota. E eu tava rindo de um jeito de chorar, assim. Eu não sei como o Minus tem esse efeito em mim de me fazer rir de coisa inútil, velho. De coisa besta. Na real, eu sou assim, né? Com qualquer pessoa. Não é só o Minus que tem esse efeito. Olha, esmeralda ali. Mas é porque isso aí, puta que pariu. Foi é uma água morta, cara. Puta merda. Aí depois ele falou assim: água pros mais íntimos. Água pros mais íntimos. Cara, muito bom, velho. Ai, Minus, como eu te amo, cara. Meu Deus do céu. Só você mesmo pra poder me fazer rir com uns negócios desse. Que olha, tá complicada a situação aqui, hein?
Deixa eu terminar aqui de pegar essa raiz de esmeralda. E agora a gente parte esse negocinho pra não ficar essa parede aqui quando eu for voltar. Se bem que agora tem o Magic Mirror, né? Eu não vou precisar voltar pelo caminho que eu faço normalmente. Olha, mais safira. Uma safira. Ué. Ué. Vocês viram isso? Eita, mano. O coisa bugado, mano. Que loucura. Que loucura. Tá bugada. Será que eu vou bugar? Ué, dois? Tinha outro? Eu não vi. Eu não vi que tinha. Eu tinha pego mais um. Ó, parece que tem mais um ali, ó. Mas esse lugar aqui me parece, olha. Olha, é uma armadilha, galera, isso aqui. Quando eu abrir esse baú, vai estourar essas dinamite, vai acionar essas armadilhas. Então eu vou ter que dar um jeito de tirar isso primeiro. Deixa eu até, ó, pegar aqui a armadilha e segurar ela. Nossa, olha o tanto de coisa que tá conectado, cara. Tava conectado com essa, tá conectado com essas duas. Ótimo, vou pegar ela também. Deixa eu pegar mais aqui de novo pra ver qual que era a outra que tava conectada ali com gosma em cima. Eu nem sabia que crescia gosma nessa aqui. Muito bom, muito bom. Agora sim, eu posso... Nossa, eu tinha esquecido de pegar uma, velho. Que susto! Meu Deus! Ainda bem que eu não abri daquele lado, cara. Eu não tinha visto que eu tinha esquecido de quebrar uma dinamite. Mas olha, ajudou a gente, viu? Porque estourou um monte de ferro aqui. E o platina, tinha platina aqui do lado, não tinha? Acabou estourando também o platina, então já ajuda todo mundo. O que é aquilo ali que tá morrendo? Que isso? O que aconteceu ali? Eu não consegui ver. Poxinha. Ah, eu quero... Ah, não rolou, não rolou. Não rolou. Acho que não vai rolar também, né? Eu vou ter que aumentar aqui um, pelo menos. Isso. Aí agora eu vou colocando aqui pra conseguir partir essa parte também. Pronto. Partir essa parte, olha só, quem diria. Pra cortar esse ferro aqui também que eu tô... Que eu tô admirado. Que isso? Ah, é? Agora eu tenho o double jump. Acabei de pegar o Cloud Laboro, né, cara? Nossa, eu não equipei, não sei porquê também. Eu peguei as coisas e não equipei aqui, gente. Cadê? Isso aqui, ó. Double Jump. Ó, mais 3 de defesa ainda. Isso aqui é o nosso Double Jump agora. Pera aí, equipa aqui. Ah, mas o que, que eu tenho pra equipar? Acho que nada, né? Só isso mesmo. O que, que é isso aqui? Deadman Sweater. Será que é porque eu ativei a armadilha? Cadê os minérios? Ah, tá aqui o minério de platina. A gente tem um Deadman's Chest também, que serve como um baú normal, se a gente não conectar nenhuma coisa nele, né? Eu espero que eu não exploda, se eu esquecer se eu esquecer sem querer colocar uma dinamite do lado, mas eu duvido muito que isso vai acontecer. Eu vou acabar usando ele como um baú normal. E agora continuar descendo aqui, né? Vamos ver o que é isso. Agora eu tenho 2 pulos, tô cagando pra você. Olha só, cara, que exploração boa. Mas que exploração boa. Ah, era o meu slime que tava ali. Foi isso que tava fazendo. Eita, salamandra. Olha a musiquinha de bioma de cogumelos. Deixa eu partir aqui esse topazo que tá aqui embaixo enquanto o meu slime tá matando a... É topazo mesmo? É topazo mesmo. Enquanto o meu slime tava matando a salamandra... Então, já pego isso aqui também. Deixa eu colocar a luz, porque senão vocês não enxergam, né? Eu tenho uma visão boa nesse jogo aqui, porque eu já tô acostumado com ele. Mas vocês, eu não sei. Então, às vezes eu vejo umas coisas aqui que vocês devem ficar... Nossa senhora, como que ela viu essa parada, né? Mas é costume mesmo, gente. Eu acabo tendo... Desenvolvi um olho de águia pro Terraria aí, que eu não sei nem como também. Às vezes eu enxergo algumas coisas, igual... como é que fala? Igual aquele Life Crystal ali... Que eu tinha visto. Opa. Nunca parei pra pensar assim que dava pra colocar... como é que fala? Bloquinho na corda. Mas faz sentido, né? Porque a corda também é considerada um bloco. Não um bloco de bloco, assim, mas... Ela ocupa o espaço de um bloco, né? E ao mesmo tempo ela não é um item decorativo. Ela é um item que você coloca. Então ela é considerada um bloco também. Aqui é um Bleak Root, eu acho, que vai nascer. Ô, oh,
Opa, demonite, que legal. Sim, gente, esse é o nome do minério. Demonite. Pera aí que tem um... Caraca, agora eu tô tentada aí pelo buracão. Ah, não tem nada no buracão. Tudo bem. Já que o buracão não tem nada, vamos por outro caminho. Outro caminho que não existe, aliás. Ah, não existe sim, ok. Tem um caminho. Opa, olha aqui, mais um. Caraca, a gente vai sair aqui com a vida completa. Opa, olha aí, o mercado apareceu. Bomba, bomba é bom. Bomba, para dançar. Ó, deixa eu já partir isso aqui. Aproveitar que agora eu tenho o double jump, eu não preciso mais me preocupar tanto com o afogamento. Não que isso tenha alguma coisa a ver, né? Mas como eu tô cavando pra baixo, eu consigo sair normal. Assim. Eu vou inundar esse lugar, velho. Que tristeza. Mas deixa eu já colocar o slime ali dentro. Pra ele poder dar um jeito nesse esqueleto enquanto eu... O slime bateu pro esqueleto, que engraçado. Enquanto eu entro aqui. Deixa eu já pegar logo essas coisas. Que é isso aqui que tá... Ah, é um slime, tá boiando aqui. Oxe, não, aí tá vendo? Pra algumas coisas eu tenho uma boa visão terrara. Pra outras, vê que isso aqui tá quase invisível, né? Convenhamos. Pronto. Ah, garoto. Olha ali mais um coração bugado aqui embaixo. Eu, hein? Esse coração. Eu vou até aproveitar pra ver então se esse coração bugado tá dando dois. Ou não. Porque se tiver dando dois, pelo amor, né? Só falta agora que o coração tá bugado. Eu não consegui pegar os bagulhos. Quer dizer, eu acho que eu consegui pegar, mas aí pegar dois, pegar duplicado fica meio triste, né? Aí, se tiver duplicado, eu não uso esse... Eu tenho um gancho, não. Mas se tiver duplicado, eu não uso esse Life Crystal. É, tá duplicado, gente. Eu não vou usar esse aqui, então. Porque aí fica como aquele outro que eu achei e esse aqui, sabe? Não vou usar ele porque ele duplicou. Não é um bug do jogo, eu não quero me aproveitar do bug do jogo. Então deixa aquele outro Life Crystal lá, ele vai contar como aquele outro e como esse aqui. Sacou? Aí eu não, entre aspas, trapaceio, né? Porque é glitch, mas enfim. Acontece, eu não quero usar. Oh, agora que eu vi que tem mais um aqui embaixo também, ótimo. Aí a gente já usa um só, então. Nossa, mas é muito Life Crystal que tá aqui embaixo. Que isso? Depois eu volto pra pegar essa minerada toda. Mas é porque a água aqui tá um pouquinho complicada mesmo de lidar, né? É muita água, cara. Tá pior que ruim. Meu Deus do céu, mas quanto Life Crystal? É muito Life Crystal. Gente, eu vou sair daqui com a vida cheia. Que isso? Eu vou sair daqui com a vida no máximo. Eu já tô vendo, só falta encontrar Life Fruit aqui também. Meu Deus do céu, é muita coisa. Que isso? Que isso, senhor do céu? É muito bicho aqui. O bioma de cogumelo tem isso também, né? Ele é meio perigosinho. Mas caraca. Ô, gente, eu não tava esperando isso tudo de vida aqui embaixo não, hein? Caverninha abençoada essa. Tá doido. Vou pegar aqui mais um pouquinho de cogumelo. E... Ah, é, eu ia usar corda, mas eu tenho double jump agora. Mas eu acho que aqui em cima eu vou precisar usar. Pelo menos um pouco. Porque a água puxa um pouco. A água puxa a minha... Como é que fala? A minha força, né? Ela faz uma pressão pra baixo. É normal, isso acontece na vida real também, né? A física do Terraria é a física de verdade. Pelo menos em alguns aspectos. Ou então eu posso simplesmente fazer isso, né? Também, que é uma boa ideia, que aí eu não tapo o caminho 100% e eu consigo voltar. Deixa eu pegar aqui. É o ferro que eu tô pegando, né? Ok. E aqui é... Silver! Ah, ótimo. Vou aproveitar então e cavar por aqui, que aí eu já pego mais um pouquinho de mud. Porque o bloco de lama é importante. Meu, não tem mais. Tem mais dois aqui embaixo? Ô, gente, sério, o que que é isso que tá acontecendo aqui? Eu nunca vi tanto Life Crystal junto num lugar só. Mas também não, também tá cheio de bicho, né? Tem esse porém aqui. Você quer a vida, né? Você vai perder a vida. Será que é porque tá no expert? Não tem muito sentido isso. Nossa, eu tô vendo aqui o bicho invisível. Não é invisível, mas é porque tá preto e é muito difícil enxergar no escuro. Deixa eu colocar aqui. Nossa senhora, melhorou horrores agora.
Quer dizer, não melhorou muito, mas melhorou um pouco. Pronto. Deixa ali o slime matar aquele bicho. Depois eu dou um jeito aqui. Ó. Tá ótimo. Acho que só tem um outro bicho ali embaixo também, né? Que é aquele slime aqui, ó. Então eu já pego ele também. Ah. Melhor. Pronto. Aqui eu não vou conseguir, né? Olha só. Olha o plano da pessoa. Não chega. Eu sou ruim de mina. Tá bom, agora já dá. Ótimo. Gente, sério. Muita vida. É muita vida. Meu Deus. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Gente, isso aqui tá... Não é possível. Não é possível. Não é possível. Olha a minha vida como é que já tá, cara. Eu nem sei se eu vou sair daqui fazendo o máximo. Eu vou real sair aqui capítulo no máximo. Peraí que eu vi poção aqui. Agora que eu vi, eu vou pegar. Gente, que quantidade de HP é esse que tá aqui jogado? Eu, hein? Geralmente é um pouco complicado de achar essas coisas, né? Mas... Que save é esse, cara? Que mundo abençoado. Mundo abençoado por Heart Life Crystal. Eu já ia falar Heart Piece de novo. Pedaço de coração, isso aí. Eu termino a série de Zelda, mas a série de Zelda não termina de sair de mim, né? Acontece, eu posso sair de Zelda, mas Zelda está eternamente em meu coração. Deixa eu partir aqui vocês também. E eu vou ficar morrendo a fogo. Nossa, tenho 5 pra usar. Ô, gente, sério. O que é isso? Nossa, ainda tem mais um. Eu não vi que tinha... Ah, oh, gente, falta 2 coração só pra vida máxima do negócio. Oh, mas eu tô bem demais. Mas eu tô bem demais. Tá louco? Só porque eu falei, agora eu não vou encontrar os outros 2 últimos há um tempo, né? Vocês vão ver, eu vou demorar um pouco pra poder achar agora. Certeza. Só pra me contrariar. Nossa, quanto ferro nisso. Será que é armadilha? Ó, o Die Trader apareceu. Pelo menos tem água aqui embaixo, eu posso cair normal. Ó, barraca. Tá ótimo, deixa eu usar isso aqui. Ok. Eu acho que tem alguns NPCs aparecendo. Deixa eu dar uma olhada aqui também. Ai. Cadê o meu slime, cara? Ah, obrigado. Apareceu. Meu slime apareceu. Deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Agora eu tenho double jump, eu posso... Caraca, que buracão, cara. Eu posso arriscar um pouco mais, né? Ó. Silver. Ai. Ai. Pera aí, pera aí. Pronto. Silver aqui um pouco. Posso pegar também. Já ajudou horrores. Mas, gente, eu tô querendo trazer uns convidados aqui nessa série. Tipo, Minus mesmo, por exemplo, teu jogo. Ou então o Jota. O que vocês acham? Vocês iriam assistir se eu chamasse alguns amigos pra poder fazer umas participações, claro, né? Não vai pegar o save, assim. Não vai ser o save inteiro, mas... Um pouquinho. Olha só, trilhos de trem. Sigo a linha do trem que é pra ter o... Ai! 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 Eu vou pegar esse trilho aqui. Vou ver o que, que tem no caminho. Se tiver mais coração, eu vou chorar. Ó, topázio. Ferro aqui em cima. Ametista. Silver. Eu acho que era silver. Olha aqui mais. Não, é platino. Olha só, cara. Quanta coisa. Ó, uma coisa aqui embaixo. Nossa, muita coisa. Eu vou tentar pegar essas coisas aqui tudo em off, tá, povo? Porque senão eu vou ficar muito tempo aqui tentando pegar esses negócios. Nossa. Eu não quero levar tanto tempo assim, mas eu vou mostrar o que, que tem. Ó, uma coisa aqui. Nossa, eu vou pegar muita coisa em off. A salamandra. Que lugar é esse que eu achei, Deus? Muito, muito silver. Deixa eu colocar aqui as tochas. O que é isso? Ah, peraí. Que é isso? O mercador, esse mercador é bom. Que foi, cara? Ele é um esqueleto que vende as coisas no underground. Olha só, cara, a bomba. Eu vou comprar, eu gosto de bomba. Comprar bastante mesmo, caguei. Gastei um gold nesse negócio, mas é melhor do que morrer e perder os golds tudo, né? Deixa eu aproveitar então pra poder vender algumas coisas pra ele. O que eu posso vender? Ô, senhor do céu. O que eu posso vender aqui pra ele? Vamos ver. Eu tenho armadilhas. Eu tenho um quadro. Eu tenho uma porta. Eu tenho flare gun. Não vou precisar disso. Então pode ficar. Pode ficar com a munição também. Copper.
Não vou precisar, caraca, 9 safiras, 1 gold, ótimo. Mas eu não vou vender minha safira. Não, não quero. Ó, dinamite, ótimo, vou vender isso aqui também. Mas o que que eu posso vender? O manjo não tem valor. Não, isso aqui não, isso aqui é útil. Acho que só. Acho que só, tá ótimo. Madeira não, isso aqui não é isso. Ah, vou comprar agora o dinheiro que deu, vou comprar a bomba. Ai, cara, picareta é o cacete, filho. Vamos tacar a bomba nas coisas. Agora sim eu tô pronta pra minha aventura, filho. Tá louco? Deixa eu aproveitar aí colocando algumas tochas, mas depois eu vou vir aqui em off mesmo pra poder pegar essas coisas aqui que estão no caminho. Porque eu não quero comer o tempo todo da gravação, né? Até porque eu tenho mais episódios pra gravar e eu quero explorar aquela pirâmide ainda. Vamos, enquanto... Então fica pro off, tá, gente? Fazer isso aqui. Aí depois eu mostro pra vocês mesmo. Até porque eu já... Nossa, quanto rubi! Quanto rubi, quanto platino, uma armadilha. Eu tenho que tomar cuidado pra não ativar. Inclusive poderia ter... Cacete, gente! Oh, não, pera aí, mais um coração aqui. Calma aí, mais um coração. O coração eu pego agora, filho. Só mais um. Só falta mais um pra tá a vida cheia. Gente, que é isso, cara? A vida é cheia já. A vida é cheia. Agora o que vier é... Vai ser pra fazer lâmpada, tá ligado? Fazer aquela lanterna lá que recupera, que regenera a vida mais rápido. Meu Deus, a salamandra caiu do céu. Mata a salamandra aí pra mim, por favor. Meu Deus. Vou aproveitar então que... Vou poder ir pegando. Gente, sério, que é isso? Que foi isso? Foi um episódio cheio de coração. Foi um episódio cheio de amor. Cheio de amor e coração e vida e tudo. Deixa eu quebrar essa armadilha aqui. Eu vou quebrar esse botão também, que eu vi que tá aqui. Ótimo. Caraca, cara. Muita vida. Muito HP. Muito HP. Tem mais uma salamandra ali. Ok. Chegamos no final. E isso aqui é um bioma de aranha? É um bioma de aranha. Cara, eu não gosto desse bioma, mas... Ele é importante pra encontrar algum NPC. Pelo menos a gente já sabe onde é que tá. Então, povo, acho que era isso que eu queria trazer nesse episódio. Caraca, foi um episódio muito produtivo pra exploração. E depois eu vou cavar tudo que tá aqui, que eu mostrei aqui pra vocês. Tudo que vocês estão vendo. Nossa, tem tudo que vocês não estão vendo também. Olha só, ainda tem até um... Por que tem uma armadilha que isso não tem nem botão pra ela? Só se o botão estiver lá do outro lado, mas... Aí não tem nem sentido. Cadê o botão? Ó, o botão tá aqui, ó. É o botão isso aqui? Acho que é. Deixa eu quebrar aqui só pra desencargo de consciência. Sim, era o botão. Povo, eu vou terminar esse vídeo por aqui. A gente se vê no próximo. Enquanto isso, eu vou continuar explorando aqui esse buracão. Só enquanto eu termino, enquanto eu finalizo. Pra mostrar pra vocês o que, é que eu vou pegar depois. E nossa senhora, é muita coisa. É muita coisa. Ah, maravilha. Deixa eu usar aqui o Magic Mirror antes que eu morra. Então é isso, meu povo. Os NPCs chegaram, alguns. Olha só quanto NPC que chegou. Caramba. Povo, muito obrigado por ter assistido. E até o próximo vídeo. Falou.